Vamos lá ver isto. Então, muito boa tarde a todos. Queria começar por transmitir o seguinte. No seguimento das preocupações definidas e estabelecidas pelo Sr. Presidente da República, o Chega decidiu executar e levar a sério aquilo que é hoje uma preocupação evidente dos portugueses. O Sr. Presidente da República pediu e quis manter na agenda o tema da habitação e o tema dos juros bancários, e o Chega entende que esse é de facto um tema que o Parlamento não pode evitar e que deve ser discutido e aprofundado ao longo dos próximos meses. Portugal já gastou, até ao momento de hoje, cerca de 22 mil milhões de euros a salvar bancos. Era o que estávamos a falar há bocado. Entre o Banif, entre o BPN, entre o BES, já houve 22 mil milhões de euros. Era a questão da conta que estávamos a fazer, é mais do que 6 TAP. 6, 7 TAPs à volta disso. Portanto, é substancial, substancial. É quase o dobro do que nós gastamos no setor da saúde para o Orçamento de Estado. Saúde tem 13 milhões, não estou em erro, à volta disso. 13 mil milhões, peço desculpa. E o que se gasta na banca é muito superior. Cerca de 22 mil milhões de euros a salvar bancos. E neste momento, sendo dos países que comparativamente mais gastou a salvar bancos, é também o país onde os bancos mais cobram, dos países onde os bancos mais cobram, em taxas de juro, em comissões... À banca. É essa também, se calhar. Mas a relação do Bloco Central à banca é muito promíscua. Aliás, não é por acaso que nós tivemos uma quantidade de bancos a serem falidos nos últimos anos astronómica. Não é por acaso que o Berardo ainda está em liberdade, o Ricardo Salgado exatamente a mesma coisa e o Sócrates exatamente a mesma coisa também. E profundamente injusta. O Estado português foi daquele que comparativamente mais dinheiro usou dos contribuintes para salvar a banca e é daqueles, ou naqueles, onde a banca mais penaliza os contribuintes. Por isso, a preocupação do Sr. Presidente da República é legítima. E é legítima em várias das suas dimensões. O sacrifício enorme que a maioria dos portugueses fizeram para que tivéssemos hoje um sistema bancário relativamente estável, nomeadamente salvando, sustentando e garantindo a liquidez a muitas das instituições bancárias. Ao mesmo tempo, a análise comparativa dos juros cobrados pelos bancos portugueses permite concluir rapidamente que os contribuintes portugueses, no âmbito da União Europeia e da OCDE, são dos mais penalizados no pagamento de empréstimos, sobretudo no crédito à habitação. E já agora uma coisa, na altura em que nós tivemos os empréstimos relativamente à bancarrota 2011, esses empréstimos foram dados diretamente aos bancos e não às pessoas visadas nas perdas de capital financeiro dos bancos, ou seja, para as instituições do foro bancário, ou neste caso do foro financeiro mundial, foi mais importante salvar os bancos do que propriamente salvar os visados, ou os lesados neste caso, do BES e afins, o que é problemático. Porque a partir do momento em que nós tentamos salvar em primeiro lugar a banca e não propriamente o bolso do contribuinte, é complicado, porque o contribuinte é quem consome, se não houver capacidade de consumo não há produção. E a banca, enfim, apesar de tudo, apesar de ser uma instituição financeira, um tipo de empresa diferente das empresas não financeiras, não deixa de depender da capacidade de depositante dos próprios depositantes. Portanto, torna-se complicado, é um círculo vicioso. O que se passa no crédito à habitação em Portugal é verdadeiramente usura. E o Sr. Presidente da República esteve bem em pedir uma reflexão sobre essa matéria. Ao mesmo tempo... Então foi o Marcelo que colocou isto na agenda. Interessante, por acaso não sabia. Marcelo bem, Marcelo bem. Olhando comparativamente para aquilo que já gastámos para sustentar esse sistema bancário, era mais do que legítimo que os portugueses tivessem uma suavização e não uma penalização daquilo que são hoje as condições bancárias de acesso à habitação e mesmo, em alguns casos, de crédito ao consumo. Por isso mesmo, e por ser para nós um tema relevante, decidimos que o dia 18 de maio será dedicado integralmente no Parlamento à discussão não apenas das condições bancárias, da penalização que os contribuintes têm sentido. Lembram-se? Estávamos a falar aqui há um minuto atrás da questão da penalização ser não propriamente à banca, mas sim aos contribuintes, porque no final do dia os buracos financeiros são colmatados pelas contribuições financeiras desses mesmos contribuintes. Quer pela banca, quer pelo Estado. E torna-se problemático. E já agora para as pessoas dizem, ah, o Chega não se preocupa com as coisas importantes,
Enfim, não é? Estamos a falar efetivamente do sistema financeiro que coordena todas as articulações do foro financeiro no país e no mundo. Portanto, não deixa de ser curioso. Face ao sistema bancário e às dificuldades de pagamento das prestações das casas ou do crédito à habitação, mas ao mesmo tempo convocar o tema dos lesados da banca nas suas várias dimensões para um grande debate parlamentar que ocorrerá no dia 18 de maio. Chega contactou e garantiu a presença daqueles que serão os vários lesados da banca ao longo das últimas décadas em Portugal, não só no plenário da Assembleia. Já agora, o João Gomes Cravinho, o nosso Ministro dos Negócios Estrangeiros, que também já devia ter ido vê-la, é sócio de um negócio de um dos principais condenados, entre aspas, daquilo que foram os lesados do BES. Só para uma nota adicional que acho que é importante, é relevante. No meio da República, nas galerias, como à porta do Parlamento nesse dia. É importante que os bancos ouçam e que o sistema bancário perceba que não é dono do país e que o que está a fazer aos contribuintes é de uma enorme maldade. Os lesados da banca, nos seus várias dimensões, do BES, do BPN, do BANIF, e poderíamos continuar. Dão os mesmos exemplos que eu, curioso. Juntam-se a este protesto que vamos fazer no dia 18, frente ao Parlamento e dentro do Parlamento, para garantir que a banca consegue verdadeiramente servir quando é preciso servir e estar ao lado dos portugueses quando é preciso estar ao lado dos portugueses. O Chega já tinha reservado o dia 18 de maio para a sua ordem do dia e por isso mesmo decidimos utilizá-la para dar concretização a esta preocupação que o Sr. Presidente da República lançou, e bem, da Banca Nacional, das dificuldades que todos e sobretudo a classe média sente para pagar as suas prestações e da injustiça que é tantos milhares de lesados da banca continuem sem ter o ressarcimento que deveriam ter da parte do Estado. Ao mesmo tempo, porque entendemos que o tema não está morto... Agora aqui é que entra a parte do galamba. Ele dividiu isto em duas partes. Interessante. Não pode deixar de considerar gravíssima a situação em que o ministro João Galamba se mantém em funções. É certo, e sempre poderemos dizê-lo, é uma competência exclusiva do Sr. Primeiro-Ministro. É verdade, em termos institucionais, mas certamente o André Ventura vai falar disto, mas a partir do momento em que nós temos um Primeiro-Ministro que renega, ou que neste caso descarta por completo a decisão administrativa e institucional do Presidente da República em demitir um Ministro, a situação torna-se complicada em termos do respeito hierárquico propriamente dito. E não abona nada a favor do próprio Primeiro-Ministro e do próprio Galamba, honestamente, que de ministro só tem mesmo o nome. É certo. Diogo Miranda, já evoluiu a doação, obrigado. Certo, e podemos dizê-lo, o Presidente da República entendeu não demitir o Governo nem dissolver a Assembleia da República. Fê-lo, no nosso entendimento, mal, mas é o Sr. Presidente da República que cabe tomar esta decisão. Fê-lo, e sondagens ainda de ontem demonstram isso mesmo, esquecendo que os portugueses queriam uma atitude vigilante e mais dura sobre um governo em desagregação. Mas foi a decisão que o Sr. Presidente da República entendeu tomar. Acontece que manter João Galamba em funções é desprestigiar, desacreditar e prejudicar dois dossiês fundamentais que neste momento o governo tem em mãos. Qual? A TAP e qual será o outro? O primeiro, o do novo aeroporto, okay, e o da privatização da TAP. Okay. Dois dossiês estratégicos, não conjunturais. Só uma parte, vocês viram a questão do novo aeroporto, que podem ir ao site e escolher o novo aeroporto, o sítio. Eu, por acaso, ainda não votei, ainda não escolhi. Escolhi, mas se forem ver, é interessante, podem escolher um sítio qualquer. O novo aeroporto de Lisboa em Bragança, como os gatos federentes tinham dito há uns anos. Já agora, malta, estamos quase nos 1000 likes, portanto, se meterem like, agradeço imenso. Mas estruturais. E que serão impossíveis de realizar politicamente com um ministro totalmente fragilizado e totalmente desacreditado. O Galamba morreu politicamente. O Galamba morreu. O Galamba neste momento é um zombi político. Não, já não há capacidade para o Galamba se reerguer nos próximos tempos. Na política, alguém está morto hoje e amanhã pode ressuscitar. Efetivamente é verdade. Mas neste governo, o Galamba já acabou. O Galamba acabou. João Galamba já só tem o fato de ministro. Porque já não é ministro, nem ninguém acredita que seja ministro. Sim, nem eu. É apenas uma aparência de ministro. Um cadáver político que se mantém no Conselho de Ministros.
Eu agora não sei se foi o Marques Mendes que utilizou a expressão do Ventura ou se foi o Ventura que utilizou a expressão do Marques Mendes. Não obstante, a expressão acho que se adequa bem. Diria quase zombie político, porque o homem ainda se mexe, a bem ou a mal. E pronto, pode ser que a orelha lhe caia com o peso do brinco, mas em todo o caso, cadáver político também está bom. O dossiê da ferrovia, fundamental para o crescimento estratégico português, não só no contexto da União Europeia, como no contexto da coesão nacional territorial. Estes dois dossiês, do aeroporto e da privatização da TAP, e da modernização da ferrovia, ligada a fundos comunitários, são estratégicos para o governo em funções. E é impossível mantê-los estratégicos, credíveis e fortes, com um ministro que não é credível, que já não existe politicamente e que está socialmente desacreditado. António Costa sabe isso. Tal como sabia de Eduardo Cabrita, de Constança Urbano de Sousa ou até do antigo ministro da Defesa, Azeredo Lopes. Mas prefere e quer ter um para-raios, para onde todos os ataques se dirigem protegendo-o a ele próprio, prejudicando o país e dossiês estratégicos como este. O sistema constitucional português não permite moções de censura setoriais. Ao contrário de outros países que podem ter moções de censura a ministros e a segmentos do governo, a Constituição portuguesa não o permite. A moção de censura é apenas um ato reservado dos partidos a todo o governo e não a determinados ministros. Garantimos já que se o PSD não o fizesse, apresentaríamos uma nova moção de censura na abertura da nova sessão legislativa. Acho que isto nunca foi permitido. Ou seja, o Chega não pode apresentar moções de censura até ao final do ano político, que será até agosto, não é? Depois a reentreia dá-se no final de agosto, início de setembro, e aí já se poderia apresentar uma nova moção de censura. Não sei se recordam, mas o Montenegro criticou o Chega, pá, há um mês atrás, a dizer: pá, vocês são estúpidos por dizer que vão apresentar uma moção de censura 6 meses antes de apresentarem a moção de censura. Eu acho que é mais estúpido o líder da oposição não ter apresentado moções de censura nos últimos 6 meses, que eu acho que isso é que é preocupante, na realidade. Até lá, e enquanto o PSD decide se torna verdadeira oposição ou se continua a fazer o mesmo papel... Não, eles estão num processo de transexualismo entre esquerda e direita, nunca lá irão chegar. Temos de decidir e manter a pressão alta sobre o governo. O Chega entrega por isso hoje na Assembleia da República uma resolução ao Governo inédita, apenas porque nunca aconteceu. Pois, exato, eu tinha ideia que isto nunca tinha acontecido. Eu pelo menos desconhecia, porque eu vi por altas notícias, eu estou a reagir aqui em primeira mão, não vi o vídeo, mas não o vi, ou seja, vi que o vídeo tinha sido publicado, mas não ouvi o vídeo, mas vi algumas coisas por alto e percebi que isto era novo em termos de institucionalização em Portugal. Para que demita o Ministro João Galamba. E gostava de vos explicar juridicamente o que está em causa. Chega! A manutenção, nomeação ou exoneração dos ministros é da exclusiva competência do Governo. Exatamente. Especificamente do Sr. Primeiro-Ministro. Precisamente. A Assembleia da República não pode nomear, nem exonerar, nem censurar especificamente ministros de determinadas pastas. O Presidente pode fazê-lo, se não estou em erro, de uma forma diferente da do Primeiro-Ministro, mas pode dar esse indício. Mas tal como a Assembleia da República pode recomendar ao Governo a não aprovação dos programas de estabilidade e crescimento. Já agora, que ele refere os PECs, não é? Na altura, o PEC 1, o PEC 2, o PEC 3 do Sócrates, que não foi votado favoravelmente e que levou à queda do Governo, curiosamente, em 2011, se bem se recordam. Ou a não aprovação do programa de Governo pode também indicar e recomendar ao Governo a substituição e exoneração de um determinado ministro. Essa é a interpretação que temos. E nada, na lei ou no regimento, nos parece ser em contrário. Porque ouvimos muitos deputados socialistas, em vários canais televisivos e em vários jornais, dizer que era importante que houvesse uma substituição e uma remodelação. Porque ouvimos vários deputados socialistas dizer que era incontornável que houvesse mudanças no governo e que João Galamba está altamente fragilizado. Contamos com esses deputados, já que o Primeiro-Ministro não o quer fazer. Mas é que é óbvio, reparem, eu posso não gostar do Galamba ou de qualquer ministro ou deputado do PSD por questões ideológicas, mas isto já não é uma questão ideológica, é uma questão de política, da articulação do poder. O ministro, neste caso em questão, João Galamba, está completamente fragilizado em termos da sua imagem pública, não só para fora do governo, mas dentro do governo. Reparem, qual é a imagem que passam aos vossos colegas de profissão quando o superior hierárquico máximo em termos públicos em Portugal, de institucionalização, o Presidente da República, renega a posição, depois o Primeiro-Ministro discorda da decisão do primeiro e
nós, inicialmente nós, João Galamba, demitimos-nos, contrariando a vontade do Primeiro-Ministro, indo para com a vontade do Presidente da República. Portanto, é uma situação muito complicada de gerir internamente para quem está dentro do Governo e do Partido Socialista. E, certamente, há vozes, a Alexandra Leitão, por exemplo, disse que, da CNN, disse que mais valia ao Galamba demitir-se do que continuar ali, honestamente, era mais benéfico para ele. Para ele, eu concordo que fosse mais benéfico. Neste momento, por exemplo, o Pedro Nuno Santos, é mais benéfico para ele estar fora do governo do que estar dentro. Ele está a rir-se por fora do que está a acontecer. E a rir-se do Galamba, inclusivamente. Para dar um sinal ao governo de que João Galamba tem de ir embora. E por isso, entregamos na Assembleia da República, onde esperamos o apoio de todos, mas também de alguns deputados do Partido Socialista, um projeto de resolução a recomendar e a indicar ao governo a exoneração do ministro João Galamba, e a sua substituição nos termos da lei e nos termos da Constituição. É um projeto inédito, repito, que visa contornar o facto de em Portugal não existirem moções de censura setoriais que possam aplicar-se a determinados ministros. E esperamos que todos aqueles deputados, inclusive a socialistas, que têm criticado a manutenção destes ministros, possam votar livremente no Parlamento. Não sei se isso vai acontecer, não sei se vai haver liberdade de voto, creio que vai haver disciplina, porque para o chefe do Partido Socialista, neste caso secretário-geral, ter proibido, ou neste caso ter negado a demissão do ministro, não sei até que ponto é que irá haver liberdade de voto nessa instância. E ainda para mais, o Partido Socialista vota sempre contra as iniciativas parlamentares do Chega, portanto será muito complicado. Quando esse dia chegar. Obrigado. E acaba aqui, não é? Por acaso, bonito.